gritando, sentinela alerta, cada brasileiro em cada rincão de nossa pátria se sinta com a responsabilidade pela defesa dos direitos, da liberdade, da democracia, da soberania, da honra e da dignidade do Brasil. Com a responsabilidade de responder, alerta estou! O que aconteceu ali não aconteceu em qualquer lugar, né? O Plínio Salgado era o presidente que vinha aqui fazer essa reunião com ele. A sigla do partido era Deus, Pátria e Família. Eu me lembro que a gente tinha muito medo, né? Que era uma rivalidade danada com as famílias daqui. Ninguém se conversava, era tudo inimigo. Os Perim eram inimigos dos Gava. Não se dava não, de jeito nenhum. Quando você pega um amor numa coisa, para largar é difícil. Eu ainda sou integralista. Avante, avante, pelo Brasil com trabalhar. Avante, avante, nosso Brasil vai despertar. Avante, avante, deixe-me como Rarevol. Mas que é a primavera, que a pátria espera, é o novo sol. O integralismo ele surgiu em 1932, foi um partido político que foi criado, sobretudo por Plínio Salgado, primeiro em São Paulo, depois ele se espalhou em quase todos os estados do Brasil. Eles organizaram um movimento chamado Caravanas Integralistas, que percorreram o Nordeste do Brasil, o Sudeste, a região Sul. Em 1933, eles já estavam com um registro no Tribunal Eleitoral como partido político. Em 1934, a AIB fez o seu primeiro congresso nacional, que foi em Vitória, na capital aqui do estado do Espírito Santo, em que eles já estavam assim com mais ou menos 300 mil filiados no Brasil. Então, enquanto partido político, ele se organizou de uma maneira muito interessante. Por quê? Porque ele agregava tanto a criança a partir de 6 anos de idade, como as mulheres e os homens, as pessoas em geral, né? A história política brasileira, ela tem assim a AIB como o primeiro partido de massa que realmente existiu no Brasil, um partido organizado verticalmente, como eu falei, em todos os estados brasileiros, com um centro único de direção, que era a Câmara dos 40, que era a direção nacional da AIB, o Plínio Salgado sempre exercendo o poder supremo na AIB. Aqui no Espírito Santo, a AIB começou a se organizar a partir de 1933, aqui em Cachoeira ela se organizou oficialmente a partir de 1935. O João Gava e o João Perim eram os líderes do movimento lá em Burarama. E, por exemplo, eu imagino que lá em Burarama, o que atraiu a comunidade de imigrantes italianos foi a ideia, a associação da AIB com o fascismo italiano de Mussolini. O integralismo não era um fato que tinha ocorrido isolado, era a própria história da comunidade. Porque numa época que não se tinha televisão, mal se tinha rádio, 1 ou 2 pessoas tinham rádio, jornal era coisa muito rara, um evento como aquele envolveu toda a comunidade. E ainda mais a gente sabendo o modo de vida dos italianos, né? Que todo mundo era amigo num lugar igual ao Burarama, que era uma pequena colônia, então todo mundo estava envolvido. O integralismo na década de 30, começando em 32 e seguindo por aí, o integralismo foi a própria vida de Burarama, né? Porque eu participava junto com meu pai de todas as reuniões que acontecia, o treinamento que ele fazia com os companheiros, eu sempre estava junto. Inclusive, os chefes do integralismo daquela época, que era meu tio,
e padrinho até, João Gava, mas tinha Darcy Pereira, que vinha de Cachoeiro, e participava das reuniões. Quer dizer, nessa participação deles, de vez em quando eu estava no colo de um desses chefes, porque o papai também fazia parte daquela equipe que organizava. O papai era instrutor dos membros do integralismo. Quer dizer, naquela época se usava, as armas que se usava naquela época era revólver, garruchas, não existiam essas armas que estão sendo usadas hoje, as armas automáticas não existiam naquela época não. Que a sigla do partido era Deus, Pátria e Família. Quer dizer, primeiro Deus, segundo a Pátria e depois a família. Você tinha duas coisas acima da família, porque hoje se fala muito na família, que a família está dispersa, mas naquela época até tinha pessoas que pertenciam ao integralismo e falavam assim, mas espera aí, nós vamos defender a pátria e não vamos defender a família? Mas a pátria ainda estava acima da família nesse partido. Meu pai não participava, ele não era sócio do integralista, né? Então naquela época existe até hoje a família Perim, e Gava e Grilo. Então Perim era, não, talvez os irmãos eram e um não era. E os Gava a mesma coisa, nem todos eram. Que era uma rivalidade danada com as famílias daqui, dos Gava, né, que moravam pra cá, todo mundo, e os Perim que moravam tudo lá, né? Meu pai tinha 3 irmãos e ele morava tudo lá. E só os Perim que não entraram no movimento. Só um irmão dele, né, o tio João, que entrou. E até eles ficaram até de mal depois, por fim, por causa disso. Né? Foram produzidas mágoas que restam até hoje. Ele ia sempre lá em casa tentar para meu pai entrar naquela política dele, né? Mas meu pai era muito amigo do Antônio Perim, aí não quis entrar. Ele falou, eu sou compadre do Antônio Perim, eu não quero entrar nessa política, não. O papai era taxado de comunista, né? Porque ele era o chefe. Todo mundo falava que ele era o chefe dos comunistas. E a gente tinha medo, porque o comunismo naquela época era uma coisa muito assim, que amedrontava a gente, né? A gente via falar no comunismo, achava que era o fim do mundo, né? E a gente tinha muito medo. E eles atacavam muito meu pai. Inclusive uma vez o Jordano Grilo até brigou com ele, né? Agarrou ele, que ele tinha uma venda lá encostada na nossa casa e a gente da varanda vendo tudo, né? Pegou ele, bateu, rasgou a camisa dele. E depois veio até ser meu sogro, esse Jordano Grilo, que é pai do Marcelo. Mas a gente vivia uma realidade assim muito grande, nos Gavos, os Grilos não se dava, até as crianças, né? Ele chamava a gente de comunista, então nós implicava com eles. Aí nós cantava modinha, implicava. Aí quando nós chegava lá na igreja na hora de rezar, ó, a velha Gava queria meter o tamanco em nós. Segura, Darcy, segura, Tinoco, amarra o Fernando no toco. Porque o Fernando também era integralista, né? Fernando saiu, Tinoco correu, o Plínio sumiu, desapareceu. O Plínio desapareceu com tanto do medo, quase morreu. Quase que ele morreu, dizia que era valentão, mas na hora do pega-pega, ele ó, pro sertão. Aí eu cantava muito esse negócio, e até hoje eu não consigo esquecer. Eu me lembro naquela época que o padre também ficou do lado dos integralistas. E o papai, como não era, aí teve uma época que ele brigou com o papai. Eu não vi não, a gente estava em casa, que a gente morava lá do outro lado, né? E a gente depois soube que ele deu uma briga feia com o papai ali na praça, excomungou o papai, fechou a igreja. Ficou um tempão a igreja fechada. Então esse padre, ele era integralista. E eu tinha um dos Perim que não era.